mim. Eu orarei por mim. Não que eu tenha algum valor. Sei que eu não tenho. Mas tenha piedade. E me receba. Luíse. Não se preocupe, não. Eu estou pronto. Deus. Deus. É Deus dos vivos. Não. E não dos mortos. Deus, tenha piedade de mim agora, pois águas profundas rolaram sobre mim. Ellen está estendida em seu caixão na sala de entrada. Deus a levou tão de repente que ando como quem sonha. Quanto tenho me questionado, dia e noite, se realmente fiz tudo o que era possível pela segurança de minha querida esposa durante a sua enfermidade. Fiz tudo quanto parecesse melhor. Se agindo sem sabedoria, Deus ainda é misericordioso e sabe que foi por ignorância. A experiência é tão desagradável que eu estou recorrendo ao diário para livrar-me dela. O contraste entre o conforto de casa e quatro paredes escuras de um quarto nu e vazio choca e deixa uma sombra de tristeza sobre a mais ensolarada das mentes. Mas tudo isso vai ser dissipado.
à medida que o quarto for sendo arrumado e eu me absorver no estudo. Tentado decidir sobre o meu futuro. Minha mãe diz em uma carta recente. Ficaria muitíssimo contente se você fosse para o seminário com seu irmão. Eu gostaria de poder satisfazer esse desejo, mas sinto que não o farei. Eu não sinto também muito entusiasmo pelo direito, pois apesar de gostar do estudo da lei, parece-me difícil conciliar sucesso na carreira de advogado com honesta adesão à verdade e a justiça. A questão era duvidosa e eu ficaria eternamente na dúvida se minha mãe não tivesse opinado firmemente para que eu ficasse. Pareceu-me justo que o desejo dela fizesse pender a balança. E assim me decidi. É difícil a gente se separar daqueles que talvez nunca mais vejamos sobre a terra. Quando eu penso no valor das almas imortais que estão se perdendo, considero um privilégio ter alguém que queira sacrificar tudo e devotar tanto a serviço do Mestre. Recomendo você com orações e lágrimas ao Senhor, que sabe o que é certo. Meu cunhado, o Sr. Blackford, esteve aqui quando havíamos falado sobre o batismo de nossa pequenina e sobre o seu nome. Como tudo está mudado. Só o que tenho de Ellen é esse bebê. O céu é o lar dos que creem. É o meu lar. Todos os que me são mais caros estão lá. Meu pai, minha mãe, minha irmã e a minha esposa. Se não fosse Elizabeth, minha irmã querida, eu não sei o que seria de nossa pequena. Aqui, onde pela primeira vez ouvi falar sobre os deveres da igreja na educação, foi o Dr. Charles. Charles Rogers. Nunca havia considerado o dever de trabalhar no estrangeiro. Sempre achei que minha esfera de trabalho seria em nosso país, que cresce tanto. Se a maioria prefere ficar, não seria meu dever partir? Nunca vi família tão excelente viver de modo tão deplorável. Escravos por toda parte, uns atrapalhando os outros. Eu não consigo entender tanto descaso e negligência.
Quais são as razões que levam um homem a abandonar a Igreja Romana? Unir-se a nós, estrangeiros, nesse país. Sabia que ele era muito querido pelo seu povo. Gostava de andar pelas estradas levando as palavras de Cristo. Era conhecido como Padre Protestante. Vivia em briga com a Igreja a qual devia servir, os bispos, as autoridades. José Manuel da Conceição era o seu nome. O senhor é o homem que anda pelas estradas pregando a Bíblia? Eu tinha 18 anos quando eu comecei a ler a Bíblia. Eu tinha lido apenas os 3 primeiros capítulos da Gênesis. Aí eu percebi que a prática e a doutrina da Igreja Romana faziam oposição direta e irremediável com tudo aquilo que eu amava ou tinha por verdadeiro. Eu frequentava a fábrica de ferro em Ipanema. Eu senti-me tocado profundamente pelo silêncio que reinava em toda parte. Desde o início da carreira, Conceição sempre foi um padre solitário. Não se presta à autoridade, à hierarquia. Faz os deveres de padre sem cobrar. Fala com os estrangeiros em suas próprias línguas. Os sermões cheiram a heresia. O bispo sempre o remove, para que sua influência não ponha rebanhos a perder. Não deixam esquentar o lugar. A leitura da Bíblia e as minhas relações com os senhores fizeram de mim um mau candidato. E mais tarde, um péssimo padre romano. Os senhores conquistaram meu coração como amigos. Todas as cordas que me ligavam ao velho mundo se relaxaram. Eu começo a sentir por tudo que me cerca um sentimento de amor mais nobre. Levantava os meus olhos aos montes, procurando onde vinha socorro, porque durante muito tempo fora peregrina a minha alma. Quando o Sr. Schneider chegou, o presbitério foi organizado e o Sr. Conceição ordenado.
Eu tenho encontrado lares e amigos. Saúde constante. Enquanto há doenças ao redor. Mas quando eu olho para mim mesmo, a fim de ver quais progressos fiz no cultivo das graças espirituais, na mortificação dos pecados, a competência do trabalho missionário, eu tenho muitas razões para vergonha e perplexidade. Eu sei o que deveria ser, mas pouco parece ter conseguido. Se eu pudesse ter fé em Deus, crer somente, não seria assim comigo. Eu não posso dizer em sã consciência que para mim viver é Cristo. Eu sinto e amo muito menos do que penso e obedeço. Mas eu vou implorar a Deus. Eu vou buscar a renovação de minha vocação e a consciência de amar aquele cuja palavra prego. Eu estou apenas me preparando. Algumas vezes eu me sinto inquieto com a minha inutilidade. Eu desejo ser prudente. Mas qual é a divisória entre prudência, covardia ou infidelidade? Eu pouco fiz um trabalho diretamente missionário. Espero que as impressões e lições dadas na minha pequena escola dominical não se tenham perdido. Meu próprio progresso há pouco se ensinou lá. Agora, enquanto espero, se eu pudesse receber o dom espiritual para habilitar-me para o trabalho. Como eu ficaria feliz? Isso não acontecia há muito tempo, e talvez não aconteça de novo. Eu lembro-me de quando nosso círculo familiar era sempre completo. Eu era bem novo, mas a lembrança é nítida. Eu já conhecia a morte, mas somente em outras famílias. Que ela poderia invadir nosso círculo familiar nem passava pela imaginação. Agora três já se foram. Quando eu penso nos que morreram, pouca tristeza se mescla aos meus pensamentos. Que alegre antecipação podemos sentir do prazer que todos experimentaremos quando nos encontrarmos uns com os outros no céu, onde não haverá maldição, nem tristeza, nem dor e nem a morte. Quando jovens e cheios de vida, queremos excitação e imaginamos que o prazer consiste em sensações fortes, no jogo de sentimentos e paixões intensas. Mas com a idade, descobrimos que tais prazeres são efêmeros. Nos negócios e na vida ativa encontram-se infortúnios e amarguras. E é aí que o coração, cansado com os cuidados e as lutas da vida,
desejo um retiro onde a bondade reine e onde não haja dissimulação, nem mentira e nem a dúvida. O hábito de estudar regularmente é bom e merece o trabalho de ser conservado. Eu vou fazer um esforço sério para levantar-me bem cedo, visto que ouço tanto elogio dessa prática. Farei disso um costume, na esperança de que se torne um hábito e, mais que uma obrigação, seja um prazer.